minhas princesas, o vídeo de hoje é dica de maquiagem pro verão. Gente, eu tô usando essa maquiagem quase todos os dias, porque é uma maquiagem super fácil de fazer e ela dura o dia inteiro. Às vezes eu saio de casa, assim, meio-dia, fica até 8 horas da noite, saindo e entrando de ar-condicionado e fica com a maquiagem intacta, gente. É impressionante. Acho que maquiagem pro verão é aquela maquiagem que você pode abusar nos batons, porque eu gosto de usar todos os tipos de batom. Eu gosto de usar rosa, roxo. E eu gosto muito de delineado, gente. Eu sou suspeita, porque delineado dá pra você usar de dia, de noite. E a partir do momento que você pegou o delineado, treinou uma, duas, três, pegou o delineado, é fácil de fazer e você pode usar pra qualquer ocasião. Se vocês querem aprender comigo como que eu faço essa maquiagem, essa preparação de pele, esse olho, tudo, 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 é só continuar vendo o vídeo. Olha quem chegou, a bagaça, gente! Destruindo, acabando com tudo, dando susto, apavorando os outros. Sou eu, gente. Olha que coisa linda, só que não. Hoje eu vou mostrar pra vocês uma maquiagem bem legal. Eu sei que tem muitas meninas que pedem maquiagem menos elaborada, mais simples de fazer. E hoje eu vou mostrar pra vocês minha preparação de pele e a maquiagem que eu amo usar nessa época do ano, que é verão, gente. Que a gente precisa de uma maquiagem um pouquinho menos elaborada. Uma coisa assim mais... Oi, acordei linda, só que não. Passei um quilo de reboco na cara, só que não tá derretendo por causa dos truques de maquiagem. Mas só que quando eu tô no verão, eu não gosto de ficar muito carregada, porque medo de ser esquartejada na rua. Tem muitas pessoas que gostam de aplicar água termal, ou então até mesmo um primer, assim, que seja próprio pra essa época do ano, ou então que não seja muito oleoso, né? Porque senão nossa maquiagem derrete, entendeu? E acaba com tudo. E a primeira coisa que eu faço, eu aplico gelo no rosto, boto gelo, assim, numa toalhinha, e vou aplicando, assim, durante 15 minutos no rosto, não deixo por muito tempo, pra não ficar muito vermelhinho o nosso rosto. Isso ajuda muito porque faz com que os poros fiquem mais fechadinhos, fica linda a pele. E hoje eu vou usar esses dois produtos que eu gosto muito. É esse BB Cream aqui e essa base que eu gosto bastante de usar. Esse BB Cream tá um pouquinho mais claro que a minha pele e essa base um pouquinho mais escura. Quando eu misturo dá super certo. Olha, eu apliquei o BB Cream e agora eu vou aplicar a base. Olha a diferença de cor, gente. Como eu já preenchi minha sobrancelha, assim, muito mal por sinal, porque minha sobrancelha tá meio de mal comigo, eu vou só aplicar, assim, a base mesmo. Mas se você tem curiosidade como eu preencho minha sobrancelha, é só clicar no link que eu vou deixar aqui embaixo, que tem um passo a passo como eu preencho tudo certinho. E fica bem melhor que isso daqui, porque não tá muito bom hoje, não. Aí eu vou aplicar a base. A base eu gosto de aplicar com pincel, independente de qual época do ano que seja, porque pra mim dá um acabamento bem melhor. Então eu gosto de pincelzinho, eu faço assim, essas batidinhas. Se você é uma pessoa que não tem muita imperfeição na pele, que não tem muita sardinha, que não tem muita mancha, ou então não quer esconder tantas sardinhas, você pode aplicar só o BB Cream. Você vai ver que quando você aplica só o BB Cream, fica assim, um acabamento mais leve. Eu já acho que esse acabamento fica bem levinho, assim, na câmera esconde bem, mas pessoalmente dá pra ver bem as sardinhas. Quando a gente aplica com a mão, a diferença que dá é que acaba você espalhando de vez de depositar o produto. Por isso que eu não gosto muito de aplicar com a mão. Já apliquei muito com a mão, gente. Adorava aplicar com a mão, mas só que eu acho que acaba não depositando e sim espalhando o produto e ficando metade na sua mão e acaba desperdiçando. Mas só que esse BB Cream tá bem clarinho pra minha pele. Bem, ele ainda tá sobressaindo. Olha a fantasminha, camarada. É muito importante você aplicar nas áreas do pescoço também, pra gente não ficar de máscara. Quando eu vou aplicar assim no olho, em volta do olho, eu sempre pego um pincelzinho menor, acaba facilitando. Quando a gente pega um pincelzinho menor, aí eu aplico na área dos olhos. Eu achei que ainda ficou um pouquinho claro, que eu não acertei na misturinha 100% dessa vez. Agora eu vou pegar um pó normal. Eu vou pegar esse pó aqui da Put, que ele é do tom da minha pele mesmo. Eu vou pegar um pincel mais fofinho. Eu vou fazendo esse movimento pra depositar o pó e não correr o risco de ficar, sabe, aquela marquinha de corretivo. Eu não vou aplicar corretivo na minha pálpebra, porque eu não quero que fique muito pesado o acabamento da pálpebra. Fica algo mais leve assim mesmo. Dá até pra ver minhas sardinhas que eu tenho na pálpebra, que eu tenho sardinha até na pálpebra. Eu gosto de delineador com acabamento mate pro verão, que fica bem sequinho, sabe? Acabamento seco, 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 seco. E o delineador que eu vou usar é esse daqui da Natura Una, que eu gosto muito dele, porque ele tem um acabamento ótimo e ele é super fácil de aplicar. E eu vou aplicar assim, eu vou fazer um delineado um pouquinho mais fino. Eu vou fazendo rente à raiz dos cílios. É engraçado que delineado a gente perde até o fôlego, assim.
Meu Deus, eu falo. As minhas irmãs às vezes conversam comigo que eu tô fazendo delineado. Eu falo, agora é delineado, meu bem. E eu vou fazer um delineado um pouquinho mais fininho, mas não tão fininho. Fica super fácil quando você traça rente a raiz dos cílios. Colore bastante rente, principalmente se é lourinha que nem eu. Tem que colorir bastante, porque senão fica parecendo que o delineador está flutuando no seu olho. Não fica muito legal. Depois você puxa a pontinha. Aí eu faço um delineado assim, um pouquinho mais puxadinho. Aí depois que a gente fez o delineado, a gente vai aplicar rímel. Delícia! E eu vou aplicar rímel assim, bem fácil mesmo. Eu só vou deixar eles mais separadinhos. Porque eu gosto de aplicar cílios postiços, gente. Não brinque comigo. Eu amo aplicar cílios postiços, não brinque comigo. Mas eu prometo pra vocês que esse cílios é super discreto. Nem parece que eu tô de cílios postiços. Esse rímel eu gosto muito. Ele é da Cinderela, da MAC. Ele tem as cerdinhas bem fininhas. É tipo da Avon. Fica perfeito. Ai, meu Deus. Quase morreu. Aí eu vou aplicando assim com bastante calma, o mais rente possível da raiz dos cílios. Eu gosto muito desse estilo de cílios, porque ele é aqueles cílios que você pode usar no dia a dia. Às vezes as pessoas nem percebem que você tá de cílios postiços. Olha como fica natural. É importante também aplicar rímel nos cílios de baixo. Eu gosto muito de aplicar rímel nos cílios de baixo. Eu acho que dá muita diferença pra maquiagem. E o meu cílios, ele é bem grudadinho, então ele é um pouquinho difícil de aplicar. E o corretivo que eu adoro usar, principalmente no verão, é esse daqui da MAC, que é o Studio Finish. E eu vou aplicando o corretivo com esse pincelzinho de língua de gato. E eu vou aplicando assim, abaixo do olho e rente ao nariz. Podem ver que ele não é muito mais claro que o tom da minha pele. Ele só dá uma leve iluminação e ajuda a esconder ainda mais minhas sardinhas. E eu vou fazendo esse formato triangular, mas eu não vou colocar muito corretivo. Como eu quero que ele não fique muito pesado, eu vou aplicar assim com batidinhas. De todo jeito, o corretivo craquela, gente. Tem que tomar cuidado. Então, esse truque que eu uso é importante, é tipo fundamental você fazer, porque dá toda a diferença, faz com que o corretivo não craquele. Então, você pega um pó, pode ser pó translúcido. Eu gosto muito de usar ou esse pó aqui da Vult, e eu também gosto muito de usar esse pó translúcido aqui, que fica ótimo pra minha pele. Eu vou usar esse pó translúcido e eu vou depositando assim, abaixo do meu olho, uma camada um pouquinho mais grossa que o normal, que depois a gente vai tirar, a gente não vai ficar com a camada assim não, gente. Gente, fique tranquila. Nessa área toda que a gente aplicou o corretivo. E eu pego um pincelzinho mais fofinho e eu vou matificando todo o rosto. Mas a gente não tira abaixo dos olhos, que a gente vai deixar um tempinho. E depois a gente remove. Tipo, uma coisa eu vou falar pra vocês. No verão, não é muito legal a gente usar, principalmente durante o dia e à tarde. Assim, à noite eu acho que vale tudo. Principalmente quando é um lugar que tem ar-condicionado, eu acho que não tem problema nenhum. O importante é você ser feliz. Mas quando é durante o dia, se você fazer o contorno com corretivo, vai acabar derretendo. Por mais que você matifique, fique muito bem sua pele, vai durar um pouquinho, mas vai derreter e não vai ficar muito legal. E eu gosto muito de fazer contorno com pó e eu uso geralmente esse pó aqui da NYX, eu adoro. O contorno é bem simples, a gente vai levando um pouquinho acima da orelha. Nossa, tá tão cheiroso, eu lavei meus pincéis ontem, fica tão cheiroso quando a gente lava o pincel, uma delícia. E eu vou levando assim, ó, suavemente, um pouquinho acima da orelha. Uma coisa que eu também gosto muito de fazer, mesmo sem aplicar o corretivo no topo do nariz, é fazer o contorno. E eu pego sempre um pincelzinho mais fininho, que dê mais precisão. E eu faço o contorno no topo do meu nariz. Eu deixo duas linhas paralelas mais marcadas e depois eu esfumo, gente, porque não vai ficar assim não, coisa linda. Delimito o topo todo do meu nariz e o final, assim, pra deixar mais curto. Eu gosto muito de pegar um pincel mais fofinho e vou esfumar todo esse contorno pra não ficar grosseiro. Eu vou esfumando até ele ficar bem apagadinho mesmo. Agora eu vou pegar o pincel mais fofinho e vou tirar aqui abaixo dos olhos todo o pó que a gente aplicou. E o blush que eu vou aplicar é esse daqui da NYX, que ele tem um tom bem rosado, bonito. Eu adoro esse tom. E o blush eu sempre aplico com bastante cuidado, porque eu tenho muito medo de chinelado na cara. Já passei por isso muitas vezes. E o blush eu vou aplicar assim, acima do contorno. Eu vou dar batidinhas assim e movimento de vai e vem. Aí você aplica aqui acima do contorno, principalmente na maçã do rosto. E o iluminador que eu vou usar é esse daqui, que é o Soft and Gentle da MAC. Eu adoro esse iluminador. Eu sou suspeita pra falar porque eu amo iluminador, então eu uso pra qualquer hora do dia. Mas se você não gosta muito, você pode pular esse passo e já ir pro batom logo, que tá tudo certo. Eu gosto muito de aplicar o iluminador assim, nesse ossinho. Eu gosto de aplicar no topo do nariz, porque além de deixar bem bonita essa iluminação, faz com que fica mais fininho o nariz. Então eu adoro. Só falou e afinal o nariz adogo.
Primeiro batom que eu vou pegar é esse daqui, que é o da Miley, é aquele mais alaranjado. Eu acho esse batom lindo. Eu vou começar a aplicar esse batom em volta, assim, pra delimitar minha boca, porque quando ele é vermelho... Gente, dá uma agonia. A gente vai passando batom e a gente tem que explicar. Aí eu fico, tipo assim, querendo explicar e passar o batom. Aí não dá muito certo. Tem que ter paciência, respira, Mari. Aí eu vou delimitando, assim, e levando pra dentro. Depois que eu contornei, eu vou aplicar o batom, mas eu vou deixar o centro da minha boca um pouco sem batom. Não sei se vocês vão conseguir entender, mas eu acho que vendo dá pra entender melhor. Agora eu vou pegar um batom mais alaranjado mesmo, assim, um laranja mais claro, só pra gente fazer um degradê. Mas só pra deixar um pouquinho mais claro o meiozinho. Eu vou aproveitar e vou colocar esse brinco aqui. Olha como ele dá um super contraste com esse tipo de maquiagem. Acho que fica super verão. Você pode escolher com essa maquiagem. Você pode usar e abusar, assim, vários tipos de batom. Se vocês gostaram, não deixem de avaliar pra mim, de se inscrever no canal. E é isso, gente. Um beijo e até a próxima. And we could be together, baby.